When your maintenance fails and the edifice crumbles, you will realize that the creeping dark comes not from without, but within. Sanity was always the unnatural state. Sanity was the invader. At the end of that long entropic road, when all your humanity and sense is withered away, only the madness remains. Olá, meus queridos, eu sou o Dimitri, vocês estão assistindo Cosma Games e hoje vamos jogar o jogo Dread X Collection, que é um jogo inspirado no PT do Kojima. Então, vamos ver o que nos aguarda aqui, que é a primeira vez que eu jogo junto aqui com vocês também. Vamos ver como é que do que se trata esse jogo, né? Eu não sei como que ele é inspirado no PT, eu não sei se ele tem a estética também do PT. Vamos ver. Tem um monte de ícone aqui que eu não sei pra que serve. Tem a mesinha aqui. Vamos ver. Pera aí, deixa eu pôr um sonzinho aqui. Vamos lá. Aqui não dá pra interagir. Tem um botão menu aqui. Sei lá o que que é. Instruções. Clique no espelho, nos ícones do espelho para mudar o jogo selecionado. Clique na foto para aprender sobre o jogo selecionado. Clique dentro do espelho para lançar o jogo selecionado. Ou clique na carta para ouvir o tape do jogo. Então são vários jogos para selecionar. Certo? Por isso que é um collection. Temos o primeiro aqui. São vários jogos, então. Kartank. Aí a gente sabe um pouco sobre o jogo. Olha lá. Explore as ruínas de uma sociedade antiga, secreta, num planeta morto. Então são vários jogos, ó. Shatter. Nas ruínas da Grã-Bretanha futura, novos deuses dominam o refugo. O Pony Factory. Fábrica de pônei. Winston pensou que ele poderia usar a energia do inferno para criar pôneis mágicos. Winston estava errado. Nossa, parece histórias do Tales from the Crypt, né? É o quê? Hot Gut. Crystal Tigers apresenta o Círculo, a Festa do Mundo dos Círculos. Festa do Mundo Circular. Sei lá. Não saia, don't go out. Parece um jogo de RPG Maker esse. Pelo menos pela essa imagem aí. Apenas não. Clique no personagem para escolher. Mão do Destino. É preso numa realidade arcana por uma sociedade sombria de um mestre oblíquo, né? Acho que é isso. Você pode aprender os rituais corretos. Summer Night. Corra através do seu jardim pegando sapinhos e perseguindo macacos nesse jogo portátil de LSD onde nada assustador acontece. Não, imagino que nada mesmo vai acontecer. Outsiders. Entre no mundo de incerto assim que você descobrir a verdade atrás de sua casa e atrás dos outsiders, dos forasteiros. Mr. Bucket me disse para. As ferramentas abandonadas de sua existência voltam para assustar você neste surreal e terrível aventura tropical de sobrevivência. Interessante, hein? E esse Old Breeze também é? Também é. Nossa, tem muito jogo aqui. É um collection mesmo.
descobre o que acontece nessa fábrica ultra segura, assim que você ficar pronto para trabalhar e andar nos sombrios, escuros muros de paredes de seu escritório, usando old school, câmera fixa, perspectiva de câmera fixa old school. Eles estão vendo você a cada movimento. WS, vai pra frente e pra trás. Vamos testar esse? Aí vamos testar esse, vai. Tá com destaque aqui, né? Ah tá, aqui tem um texto explicando sobre o jogo. Vamos ver. O pagamento é legal. Travou, não deu? Bugou, né? Bom, voltei. Depois de um tempão clicando aqui e não estava acontecendo nada, eu finalmente entendi o que estava acontecendo. Quando você clica aqui, e você clica aqui, ele abre, é um programa externo. Então ele estava abrindo um monte de instância de vários programas. Cada vez que eu cliquei aqui, ele foi abrindo um monte. Lotou a memória aqui do computador, inclusive. Então você clica uma vez. Olha lá, agora ele vai. Na verdade é um programa independente rodando atrás. Então essa collection ele simplesmente é um front-end que roda os outros executáveis. Então vamos lá. Vamos dar uma olhada nesse aqui. New game. Vamos tomar susto aqui, galera. Carregando. Vamos lá, quero tomar susto. Tô aqui pra isso. Olha, é um jogo de câmera fixa, ó, Resident Evil aqui. Estilo nosso antigo Resident Evil. Abriu. Bem legal. Bem interessante o gráfico. A imersão dele. Obviamente que é aquela que tá verde, né? Quero tomar susto. Tirei a jaqueta. Então, vou tirar as botas sujas. Trocou a cueca. Colocou sapato limpo. Eu sou um cientista e é o que eu... É o que eu devo dizer se qualquer um perguntar. Eu não realmente estudei para me tornar um cientista. Eu apenas sou obcecado com processos e experimentos. Eu fui recrutado para trabalhar nessa companhia. Eu não tenho certeza como eles me acharam. Mas eles me enviaram uma carta. Eu quase joguei a carta fora, mas eu estou feliz que eu não joguei. O pagamento é legal. Onde eu estou? Põe o livro de canto. Esvaziei os bolsos. Trabalho em projetos secretos para ajudar a humanidade para melhorar exponencialmente. Se você está sistemático, pode seguir instruções e ter comunicação efetiva por escrito. Venha trabalhar com a gente. É o que a descrição do trabalho mencionou. A companhia não tem um site, mas eu sei que eles existiam há mais de 30 anos. Eu fiz minha pesquisa. Eu sou um cientista louco. O pagamento é legal. Você repete o pagamento. Desliga o celular. Guarde o celular. Tranque o armário. Ponha o cadeado. Tenha certeza que está trancado. Essa é a mesma porta ou é outra, hein? É outra. Legal, né? A descrição do trabalho não era muito interessante, mas eu estou num ponto... olha lá fora. Porque eu estou bem em cima aqui do texto, né? Mas é a vida. Ele anda pra trás. Sim, olha como ele anda pra trás. Tá bom.
Precisava arrumar essa animação, né? Eu não entendi se ia ser pré-renderizado ou em tempo real. A luz está quebrada novamente. É o Falcon. Checkpoint de segurança. Escaneou o cartão. Opa, uma arma. Interessante que o Interact aparece dentro da interface também, legal. Eita! Que isso? Um trabalho que contribui para o avanço da humanidade não é tarefa simples. Tem uma razão que é um lugar muito seguro. Pagamento é legal. Ganha uma arma. Eita, vai ter tiro? Achei que era um adventure. Que é isso? Matou o cara. Eita! Olha o cara agonizando lá. Nossa! Que bizarro! Fique silencioso. Espere por as luzes. Fique nas luzes. Vá até o escritório e fique silencioso, eles estão olhando. Nossa, que terror. Essa câmera deixa a gente meio tonto, hein? Gostando muito dessa imersão desse jogo, hein? Perdemos? Acho que perdemos. Ah, tem o nível de estresse, ó. Nível de estresse do rapaz. Do Falcon. Tem um botão de correr, né? Ué, por que que a gente morreu? Não, vamos interagir. Só que eu não vou entrar. Ah, tá acesa a luz. Ué? Tá testado esse? Vamos pro próximo. A ideia é testar um pouquinho. Não sei se a gente vai testar todos, né? Mas vamos dar uma olhada. Cartanque. Você tem que clicar uma vez, espera. E não abre um monte de uma vez não também, que senão vai zoar. Dread X Collection. Ele foi criado por Dread X Collection. Dread X, vai. Prefiro. Ó, no espaço ninguém pode te ouvir gritar. Tô achando legal isso. Vou achar um pouquinho. É legal alto porque o susto vem mais alto, né? Sua missão é investigar as ruínas de uma civilização antiga, mas alguma coisa espera por você. Óbvio que alguma coisa espera por você. Olha que legal isso! Ah, mas é muito legal. Olha essa textura, esse filtro. De coisa antiga, muito legal. Eu tô me sentindo no Alien original, desenhado pelo Giger. Muito legal. Vou aumentar, pessoal, pra tomar um susto. Vamos lá. Olha isso, é Giger total. Surpreendente. Você pode pôr a luz pra iluminar alguma coisa. Muito Giger. Que bacana.
bacana. Eu gostei muito dessa ambiência, esse filtro aqui que usaram. É muito imersivo. Só tem a luz que ilumina aqui, ó. A nossa arma é a luz. Opa! Vamos ver o que tem aqui. Opa, será que aqui é alguma coisa? Ou foi aqui que a gente veio? Eu não tô entendendo mais nada. Né? Será que tem que ficar aqui em cima? Sei lá. É, porque a gente já iluminou esse, né? Talvez. Quero encontrar o arquiteto agora. Pra quem jogou Aliens, quem assistiu Alien 1 já sabe o que eu tô falando. Alien, tá? Por favor, não venha com... Não venha com... Como chama aquilo lá? Olha. Não venha com Prometheus, não. É Alien, por favor. Iluminou a bagaça? Sei lá. Muito atmosférico, hein? Gostei bastante. Não sei o que tem que fazer aqui. Mas eu achei bem legal. Tá, vamos pro próximo. A gente tá testando aqui, pessoal. Vamos ver o que ele nos oferece de diferente. Shatter. Vamos ver como é o Shatter. Tudo feito em Unity. Beijo pro Unity. Como que é o Shatter? Conheço o William Shatner, serve? Shatter. Vamos ver como é. Eita. Ele é bem low poly, é bem PlayStation 1 o estilo, né? Eita. Uma surpresa. Novas faces são raras aqui. Eu não vou traduzir porque senão vai dar tempo da gente ver mais jogo aqui, tá, pessoal? Senão não dá tempo da gente ver. Eu quero mostrar bastante jogo aqui pra vocês dessa coletânea. Vamos só entender um pouco da pegada deles. Ah, lanterna. Pressione E. Aí a nossa lanterna. Isso tem sei lá. Só privada. Fala, moço. Não tem escada, é uma rampa, né? Legal, tô achando uma imersão interessante, uma experiência diferente. Experiência diferente, né? O que é isso aqui? Isso aqui é pegável. Ah, a sua corrida tem um limite. Implantes neurais. Não temos larva. A larva é o pagamento. Bem bizarro, né? Interessante. Gostei justamente por ser bizarro. Obviamente que dá pra subir nisso, né? Claro. Obviamente. Vamos lá, vai. Vamos subir aqui. Eu tô curioso. O que tem aqui em cima? Nossa, essa coleção, ela vale muito a pena. Porque tem muitos jogos. E cada um um estilo diferente, né? E aí, nada? Não dá nem pra pular? Ah, não dá pra pular. Tá bom. Vamos pro próximo jogo. The Pony Factory. Vamos dar uma olhada.
Deixa eu pôr 1920 por 1080. Tá, vamos lá. Pony Factory. É aquele que o Winston chega lá. Deixa eu arrumar aqui no seu. Vamos lá. Preto e branco. Já achei interessante. Tem uma narrativa interessante aqui. Uma atmosfera narrativa. Olha. Não dá pra entrar aqui, né? Claro. Jogo de terror não pode ter arma, viu? Tô avisando. Um fato aqui. Jogo de terror, você não tem que ter arma. Tem que ser mais... Tem que... Eita. Vou aumentar aqui, tô um susto. Tá, agora eu não tomei susto nenhum. Eu tô gostando do jogo, mas não tomei susto nenhum com nenhum deles. Muito alto aqui, vamos lá. Não tomei susto, não. Assustou um pouquinho, mas não foi muito. Shift para andar devagar. Ué, não tem que desligar aqui? Não dá pra entrar aqui. Dá? Tá bom. A gente anda aqui no canto, ó. Vamos no canto. Beleza. Pegue medkits. Ah, que corno. Estamos mortos. Vamos pro próximo. Com essa morte, vamos para o próximo. Gotgut. Rotgut. Vamos ver o que é isso. Rotgut. Menos só dizer 20 por 1080. Vamos ver. Rotgut. Interessante. Diferente. Start. Legal. Feito à mão, legal. Vamos ver. Vou aumentar um pouquinho aqui. Eita. Baseado em eventos reais. Essa a rua também desaparecia nos eventos reais. Que é isso? Se você vê uma pedra na curva de Gun Street, então você estará andando nas florestas. Eita! Cidade grande aqui. Deixa eu explicar como é que eles fazem esses jogos. Eles usam geralmente assets de objetos modelados já prontos. Então eles pegam em biblioteca de objetos esses apartamentos e tal. E só montam. Só, né? Não menosprezando, mas eles montam os cenários. Podia andar um pouco mais rápido, né? E aí? Tá, esse é isso. Tá visto. Vou pro próximo. Vaca louca. Don't go out. Não saia. Não é o Get Out do Jordan Peele. É o Don't go out. Olha isso aí, janela. Ah, esse é... Olha, sangue, Johan. É, isso deve ser RPG Maker, né? Vamos ver. 9 p.m. É de clicar? Uma ação remanescente. Move.
É um RPG por turnos. Morreu já. Ah, então não é de luta. Tá, não é de luta. Shoot, react. Só que eu não sei nem como que eu consegui aparecer aquele menu. Opções. Não tem opções. É isso, né, pessoal? Está visto. Vamos pro próximo. Já pessoalmente, já não sou muito fã em jogos estratégicos de por turno. Já não sou fã, não. Então. Ainda mais quando você não sabe nem o controle, aí não faço questão mesmo. Vamos ver. Um Grêmio criado por DreadX. DreadX. Ó, mão do destino. Será que é no engine do Doom isso daqui? Tá com cara, hein? Tá no engine do Doom, rapaz. Tem um monstro arrotando aqui. Abriu. Tem um monstro arrotando. Ele não mexe no eixo aqui, ele só é Doom mesmo. Aí, interagimos. Não adianta você ficar com o mouse que é só no eixo aqui que ele mexe. Temos que jogar um spell aqui. Ah, no mouse aqui você... Nossa, é a magia. Um lock door. Ah, você tem que usar as magias. Um lock door. Tal at east art. Tal at east art. Aí a gente vem e joga a magia. Tal at east art. Por que não abriu? Tem que ser perto. Ah, tá. Tal at East Art. Tal at East Art. Aê. Entendi a mecânica. Entre no labirinto sombrio. You must be the newest resident. Que bizarro. You must be the newest resident of this place. Bem bizarro. Some incantation. Alguns encantamentos requerem um sacrifício de sangue. Aqui, ó. Recarregue seu sangue. O sangue carrega vitalidade. É isso? Here lies the dungeon, both dark and fell. A gente não tem mais nenhum encantamento aqui. Tá. Como é que era mesmo? Não, peraí. Tal at East Art, né? Tal at East Art. Abriu. Ah, foi unloading isso. Pegue o artefato do calabouço. Dá pra gente pegar isso? Não. Então não dá pra gente ir na escuridão aqui, né? Bom, já deu pra testar, né? Nosso objetivo é mostrar um pouquinho só. Eu gostei desse, achei um jogo interessante. Summer Nights. Vamos ver o Summer Night agora. Noite de verão. Falou que não tem nada assustador esse jogo. Absolutamente nada assustador acontece nesse jogo. Para melhores resultados, jogue na escuridão e use headphones. Tá bom, não tem nada assustador. Tá bom. Tá bom, você tá falando, eu acredito. A gente acredita nas pessoas, né? Ah, é um joguinho de Game Boy. De Game Boy, não, de Game Watch.
Pega o cogumelo. Falou, é aquele pegar o cogumelo. Você vai pegando o cogumelinho. Vai acontecer alguma coisa que eu vou aumentar e vou tomar mais susto. Eu quero tomar susto. Eu só gostei muito dessa ideia. Gênio. A luazinha olhando. Playtime. Hora de brincar. Será que a gente tem que perder? Ah, eu achei legal. Vamos lá, cadê o susto? Só se a gente parar de pegar as coisas, será? Lovely night. Noite adorável. Eu não vou pegar. Eu vou ficar aqui. Não vou pegar. E agora? Nada? A casa meio Amityville, né? Bom. Que isso? É o Curupira. Cocô do Curupira. Bloqueou aqui. O Curupira fez cocô lá e não consegue pegar aquele. É isso? Saiu o cocôzinho do Curupira. Não faz cocô não, Curupira. Vai pra lá. Ô, Curupira. Vamos lá, cadê o susto? Era o susto, era o Curupira? Ih, dois Curupira. Bloqueou o caminho, os Curupira. Ô, Curupira, não faz isso comigo, não. É por tempo? Ah, Curupira. Vamos lá, eu quero que aconteça alguma coisa, eu vou desistir. Apesar da ideia ser boa, eu faria uma coisa bem bizarra. Se fosse meu jogo, eu faria assim. A câmera virava 3D e era um monstro aqui, que enquanto a gente tava jogando. Eita, almoçou. É, foi isso, posso tá? Pega as estrelas cadentes. Ah, tá. Nova mecânica. Vamos. Tá. Fani fungos. Eita. Fungos ficou com um olhinho lá. Ele tá começando a viajar, o cara. Né? Ai, que o cogumelo vai fazer ele ficar drogadão, é isso? Essa vai ser a mecânica. Acho que é isso. O carinha começa a ficar drogado com cogumelo. Pode ser. Ele devia começar a virar o cenário. E aí? Meet me in the park. Encontre no parque. Ele podia sair desse cenário também. Eu faria de um jeito dele sair do cenário. Ah,
Voltou o macaquinho. Esse jogo, ele tá me fascinando. Ao mesmo tempo que tá me irritando, ele tá me fascinando. Foi? Tá visto? Tá visto, né? Vamos continuar jogando. Não vamos ver o susto. Vamos ficar sem ver o susto. Ele devia dar o susto depois que ele saísse do jogo. Outsiders. Esse tem cara de ser assustador, hein? A cozinha lá pingando sangue. Vamos ver. Quero tomar um susto ainda. Até agora eu não tomei susto. Tô gostando, mas não tomei susto. Play, normal. Tinha play easy mode também. Wake up. Acorde e escape. É, já é a hora. Vamos lá. Eu gosto dessa câmera que dá um blur, tá vendo? É legal esse blur. O gráfico, você vê que o gráfico é simples, mas a iluminação é legal. Pegar uma luz. Dá pra abrir a gaveta? 3D Factory. Esse tem cara de dar susto, hein? Oh, esse é Petit. Esse aqui é Petit. Vai ter bizarrice aqui. Quero bizarrice. É o que eu quero. Gostei, hein? Esse eu tô gostando. Às vezes ele dá uma bugada quando a gente vai abrir alguma coisa. Esse computador não tem cabos. Ah, Petit total. Muito Petit. DVD. Eita. Tô gostando. Estou gostando dessa ambientação. Acho interessante. Quarto de criança. Nossa, grande a casa, hein? Eu queria uma casa dessa aqui. A porta sempre devia abrir do outro lado, viu? Isso é uma falha de programação. Porque se a porta abre do lado que você tá, vai dar esse problema. Pera, aqui que a gente começou, né? Deixa eu abrir aqui. Tá vendo? A porta sempre tem que abrir ao contrário. Não pode abrir do lado que você tá. Se for fazer um jogo, lembre-se disso. Tá. O que mais? Obviamente que dá pra sair. Olha, tá chovendo. Legal, hein? Gostei. Eita, sangue. Tô seguindo o rastro de sangue aqui. Aumentar tá tão assusta, galera, hein? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Bateu na gente aqui. Vamos seguir, vamos seguir.
Precisa de uma chave. Ai, que susto. Achei que era aquele bicho estranho. Nossa, tem alguém aqui no mato. Que medo. Agora a gente tá perdido, né? Vou falar uma coisa pra você. Tamo perdido agora. Precisamos da chave antes. Não adianta vir aqui. Ó, oh, mas gostei, viu? Ah, tem um holofote no meio do mato. Isso é um cenário, então. Será? Eita, passou de novo o bicho? Vai ser que nem a bucha de Bear, vou ficar assim, ó, pra vocês, ó. Assim. Não, daqui a pouco vocês vão me ver no mato, assim. Eita, porra! Olha o bicho aí, rapaz! Olha o bicho! É um bicho pelado. Sei lá, volta o vídeo aí pra ver, porque ele não vai aparecer de novo, não. Nossa, que susto. Ai, corno. Morremos. Vamos pro próximo. Gostei bastante desse, hein? Agora vamos pro Mr. Bucket Told Me To. Eu gostei bastante daquele jogo. Bastante. Até agora acho que foi o que eu mais gostei. Olha. O Sr. Baldi me disse pra fazer. Traduzindo, esse seria o nome desse jogo. Vamos lá. Nossa, tomei um susto aqui, viu? Tô com... Olha. Wilson. Pegamos o Wilson aqui, Sr. Toalha. A gente é um náufrago e conversa com os objetos. É isso? Essa é a pegada. Tudo que tem carinho a gente conversa. Eu prefiro essa, né? Ele é um misto de low poly com alguns assets com mais textura, tá vendo? Mas ele tem bastante coisa low poly aqui nesse gráfico. Ah lá, que legal. Vamos ver o que tem lá. Interessante esse jogo. Achei interessante. Gostei, uma coletânea interessante. Tem vários deles que dá pra se divertir. Gostei bastante daquele da câmera fixa. Achei bem legal. Gostei bastante daquele anterior que a gente jogou. Me lembrava muito o PT. E... Calma aí, nem lembro. Tinha tanto jogo. Gostei bastante. Tem aquele que era um FPS, né? Aquele preto e branco era mais um FPS normal. Nossa, foi tanto jogo que a gente testou que eu nem lembro mais, mas eu gostei. Ah, é um jogo... Assim, a gente vê que é independente, né? A gente vê que o pessoal não tinha muita verba, mas... Tem umas ideias boas aí. Tem umas ideias louváveis, né? É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Mostramos aí a coleção pra vocês. Coleção de... Se inscreve no canal se ainda não se inscreveu. Lembra de clicar no joinha, muito importante. E também no sininho de notificação para sempre receber as novidades aqui do canal. Valeu, meus queridos, e até a próxima.